E aí galera, eu sou o Felipe aqui do canal Vences Games, espero que esteja tudo bem com vocês. Estou aqui para fazer a terceira parte aí da minha gameplay do Resident Evil 7 para PlayStation 4. No vídeo anterior vocês viram que eu tomei alguns sustos aí com a Mia, né? Eu fui na casa antiga lá e acabei descobrindo uma forma de abrir essa passagem secreta que tinha aqui ali naquela águia ali que tinha que colocar. Eu não vou voltar lá porque vai demorar muito. Então vamos seguir, vamos ver o que eu vou conseguir aqui um pouquinho mais pra frente do jogo. Como sempre, esse jogo fazendo alguns barulhos estranhos. Achei mais uma moeda. Não tem nada. Desocupando o marido e a esposa. O marido foi um sucesso, ele é o 12º. Infelizmente a esposa não era boa. Então vamos apenas livrar dela. Sai do jogo, 3 graus universitários. Alguém desenhou uma Mia aqui. Meu Deus, olha esse barulho. Uma ervinha escondida. Ali é de onde eu vim. Estimulante para achar item. Olhando assim, acho que não vai ter muito item que eu possa... Opa, olha a munição ali. Bom, vamos seguindo aqui. Tá fazendo algum barulho estranho aqui nesse lugar. Ah, é o bicho aqui. Que lugar é esse, velho? Esquisito. Ah, eu já tinha vindo aqui, não tinha?
parecido já. Beleza. Vou guardar algumas coisas aqui, essas moedas, eu vou guardar. A fita. A erva acho que eu vou guardar porque eu já tô com 4. Bora lá. Tentar matar esse bicho na faca, ele é meio devagar, às vezes eu economizo bala. Economizar a bala. Opa, ganhei um troféuzinho ainda. Opa. Será que eu vou tirar esses bichos daqui? Tem nome aqui. Nada. Tamara. Deixar fechado, né? Aí que som. William. Craig. Você tem uma palma da mão. Lara. Lucas, eu peguei o cara que vive tentando escapar. Tranquei ele no incinerador da esquerda. Provavelmente deve ser o que está trancado lá, né? Acabe com ele quando estiver pronto. Você sabe como abrir a porta, né? Lembre, 3 As e uma palma de mão. Faça o que quiser com a garota dele. 3 As e uma palma de mão. Bom, palma de mão deve ser esse aqui. Eu já abri todos, não tinha nada. Eu lembro que esse aqui chama Tamara. Deve ser isso.
já é mais resistente que o outro. Porque as balas nesse jogo vai que é uma beleza. Chave. Opa! Começar a aparecer desses grandões aí pro meio. E agora? Isso aqui é uma porta. Aqui tá com cara de ser o começo. Agora o comecinho. Chave do escorpião. Ah! Essa chave que abre aquelas portas lá. Foto de tesouro. Essa foto de tesouro aqui, velho. Escondi algo legal aqui. Tenta achar se puder. Ervita. Deixa eu tentar combinar duas ervas. Esse negócio aqui acho que serve pra... Nossa, que vesguice! Que louco!
aqui, gastando bala. Logo. Essa manga aí, garotinho. Tem nada aqui. Opa. Porta pesada, velho. Pelo quarto deve ser outro legado lá do começo. É, meu irmão. Ah, achei. I was going to be your father. Now she says he will be her father. No. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me. Nossa, de repente começou a sangrar o cara ali, ó. Bom, bora lá. Pelo jeitão. O cara voltou, velho. Aí fudeu. Poor deputy. Nossa, esse cara tá borbulhando no corpo dele. Estranho. Tem mais nada aqui. Eu nem esperava isso aí. Toda hora esse cara aparece pela frente. You ain't getting away. Oi. Que da hora.
paleta na testa. Ou sai, menino. Certo. Oh, big man got himself a gun. You know how to use it? Sai. Pouco, velho. Ah, vai falhar o motor agora. Do me a favor and stay dead. Agora, como que eu faço pra sair daqui? Oh, rapaz.
Serra não é mais fácil. Ah, não dá pra tirar. Acho que agora vai ficar por um bom tempo. Gastei um monte de munição. Bom, galera, é isso aí. Matei o Jack Baker pela primeira vez aqui. Acho que agora eu matei ele, né? De verdade, as outras vezes eu só tinha atordoado. Espero que vocês tenham gostado demais dessa gameplay. A gente tá aí evoluindo bastante no jogo. Eu acredito que tem muita coisa ainda pra fazer. Mas estamos aí na terceira parte. Já derrotamos aí, acredito que seja de uma forma um pouco mais definitiva o Jack. E agora a gente vai buscar aí os outros objetivos do jogo, beleza? Galera, valeu, tá aqui no vídeo aí embaixo, estão minhas redes sociais, na descrição também eu vou deixar. Vou pedir para vocês clicarem no gostei, se gostarem. Se não gostaram, pessoal, peço para que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham que eu posso fazer para melhorar. E a gente vai aí procurar melhorar sempre, né? Então, e aproveitar também, se inscrevam no canal. E depois que vocês se inscreverem no canal, tem aí do lado, tem um sininho para vocês clicarem. Aí clicando aí vocês vão habilitar as notificações. E sempre que eu postar vídeo novo, vocês vão ficar sabendo. Beleza, galera? Valeu e até o próximo vídeo.